Boa tarde, povo abençoado. Boa tarde, meu povo querido. Mais um vídeo aqui no canal LC Missão na Estrada, direto da cidade de Barueri. Hoje vim aqui em uma missão e resolvi um problema em Barueri. Resolvi fazer aqui um vídeo, pessoal, para vocês. Tá mostrando aí um pouco da nossa cidade de Barueri. E hoje tá um dia abençoado, um dia de sol, um dia tremendo, viu? Então vou deixar algumas imagens aqui de Barueri para vocês estar apreciando. Barueri tem muita construção, muito lugar bom. Esse aqui na terça-feira tem uma feira enorme. Uma feira gastronômica, de frutas, é variedade, pessoal. Barueri. Tô aqui próximo ao pronto-socorro de Barueri. Vou fazer umas vídeos lá. Olha que coisa linda, meu povo. Estou em frente ao pronto-socorro de Barueri. Olha, vou deixar essas imagens aqui para vocês. Olha, voltando aqui, pessoal, olha o que eu achei aqui, ó. Disse que é o melhor cachorro quente que tem na região de Barueri. Então, pessoal, quero convidar vocês que são moradores de Barueri a vir comer o melhor cachorro quente. Diz que é o melhor cachorro quente da região. Eu vou deixar aqui um pouco das imagens para vocês. A criançada vai adorar, né? Logo quando chega aqui no início. Olha que legal, pessoal. Muito bacana, né? Muito legal. Olha, hot dog. Melhor da região de Barueri. Hoje estou aqui diretamente em Barueri. Voltando, pessoal, aqui diretamente da Câmara Municipal de Barueri, mostrando aqui mais um pouquinho para vocês. Aqui tem a Câmara, tem o Senai, logo aqui do lado. É uma área bem ampla, pessoal, aqui de Barueri, uma área muito legal, muito prédio, muito verde. Aí aqui logo do lado tem a FATEC, tem a FATEC de Barueri. Olha que legal aqui, deixando essas imagens aqui para vocês. Um pouquinho aqui da nossa cidade de Barueri. E ali na frente está a Rua da Feira e o Ginásio de Esporte José Correia. Aqui tem bastante coisa, viu, pessoal? Bastante mesmo. Senai e a Câmara Municipal. Hoje a nossa missão é aqui na Câmara Municipal de Barueri. Viemos resolver um probleminha. Enquanto o Laércio tá lá, que é o L, o canal LC Missão na Estrada, eu estou aqui para fazer essas imagens. Vocês vão conhecendo um pouquinho da nossa cidade de Barueri.
Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. A graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Como vocês estão? Tudo na bênção? Nós estamos por cá. Estamos hoje aqui na... Saindo aqui da Câmara Municipal de Barueri. E viemos resolver. Resolver não, na verdade a gente veio aqui para uma reunião com nosso amigo, vereador Wilson Zufa, qual a gente já deixa aqui o nosso abraço para ele. Viemos tratar de um assunto de interesse não só nosso, mas de interesse da população do nosso bairro, a respeito de uma obra que está sendo feita ali no nosso bairro. A gente veio conversar com ele sobre esse assunto. Uma reunião bem satisfatória, onde estou saindo aí esperançoso com o que ouvi. E o mais interessante de tudo isso é saber que Deus está no controle. Que nada acontece nas nossas vidas por acaso. E às vezes algo que aos nossos olhos, ao nosso pensar, é algo ruim, é o agir de Deus para nos proporcionar algo melhor. Então, desde já, eu quero aqui agradecer a Deus por essa oportunidade. Dizer que ele é bom. E agora nós vamos ali almoçar, né? Almoçar. Já estamos com fome, afinal de contas já são 2h10 da tarde. Estamos aqui num clima super agradável, 33 graus hoje em São Paulo. Maravilha. Tá quente. 33 graus, olha. E é isso, pessoal. Queremos aí também agradecer você que vai assistir esse vídeo, você que vai deixar o seu comentário, o seu joinha, você que é inscrito no canal, nossa gratidão. Você que está chegando agora, não é inscrito ainda, a gente já quer convidar você a fazer parte dessa família, vem fazer parte dessa missão. Como é que é, Fia? Hashtag? Hashtag vem na missão. Olha, escutou aí? Tá vendo? Na missão, na estrada e na estrada da vida. Olha aí, entendeu aí, galera? É mistério, aqui. Pessoal. Mistério, um abraço aí, irmão Calu. É mistério, essa missão na estrada é mistério. É mistério que a gente, no decorrer da nossa jornada, nós vamos descobrindo qual realmente é a nossa missão. O que é que Deus quer de mim, quer de você, né? É isso, é a nossa missão. Já é uma grande missão, né? Descobrir isso, temos que descobrir. E quando nos descobrimos, entendemos os propósitos de Deus para as nossas vidas, que são muitos e são grandes.
Nossa cidade aqui, Barueri, pessoal, tá em obras. São obras, hein? Tá cheia de obras. Eu vou falar, gente, mas na verdade não fui eu. A minha esposa, ela foi em outra missão. E a conversa lá com o nosso amigo foi exatamente falar disso, falar a respeito dessas de obras. Obras que venham beneficiar a população. Tá bom? É isso aí. Um cheiro pessoal e tchau, tchau. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe o seu dia e a sua semana em nome de Jesus. Tchau, tchau. Tchau, um abraço.